Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus e do Divino Espírito Santo. Senhor, obrigado pelo dia que termina, e graças pelo amanhã, porque sei que está comigo a cada passo do caminho. No final deste dia, confio em Suas mãos alegrias e desafios que experimentei. Que Sua luz ilumine meus sonhos durante o sono, trazendo paz ao meu coração. Senhor, abençoe minha família, meus amigos e todos aqueles que hoje cruzam meu caminho. Perdoe minhas falhas e imperfeições deste dia, confiando na Sua misericórdia que se renova a cada amanhecer. Que o Senhor guarde meu descanso, afastando todo o mal e concedendo-me um sono tranquilo. Assim me entrego à Sua vontade, confiando que o amanhã será guiado por Sua sabedoria. Renovo minha fé em Ti, Senhor, e Te agradeço por mais um dia de vida. Que o amor divino nos envolva e nos deixe despertar renovados para